transmissão aqui da paróquia de Nossa Senhora do Ó, iniciando mais uma live. Encerramos agora há pouco o leilão e agora a live do agricultor com Rodolfo Lopes. Hoje pela manhã tivemos uma bela homenagem a todos os agricultores aqui da nossa cidade. Você que está acompanhando a nossa transmissão, tivemos uma mini cavalgada organizada por todos os cavaleiros e amazonas, homenageando a todos os agricultores do nosso município. E agora nós vamos ter essa live com o Rodolfo Lopes, pedindo a você que compartilhe para que mais pessoas sejam alcançadas e acompanhe a festa virtual de nossa padroeira de uma forma diferente, mas a festa haverá. Então, agora nós vamos iniciar a live do agricultor com ele, que já é figurinha batida aqui, todo mundo gosta dele, já é conhecido em Serra Negra, tem um carinho muito grande das pessoas aqui da nossa cidade, vai para o meio do povo, hoje não vai ter como, mas vai entrar aí na sua casa através da nossa live do agricultor. Com vocês agora, Rodolfo Lopes! Eita, forrozão, menino! O maior forró, pelo que eu vim dizer, é na praia da ilha, você pode crer. O maior forró, pelo que eu vim dizer, é na praia da ilha, você pode crer. O maior forró, pelo que eu vim dizer, é na praia da ilha, você pode crer. O maior forró, pelo que eu vim dizer, é na praia da ilha, você pode crer. E a gente já foi no forró, já tá de pé, safadeira pra safona, se sempre chega a mulher. Tempo se apegado de feijão, vai com meia hora que já esqueço do chinelo chiar. É o xililique, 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 xililique da poeira levantar. É o xililique, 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 se a gente quer um hippie que acaba de desabumadar. É o xililique, xililique. É o xililique, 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 se a gente quer um hippie que acaba de desabumadar. Boa tarde, minha gente! Bora dançar forró que é bom demais! Roxinho com roxinho, sentindo seu carinho, quero ver mulher com gai, toda fecha de embalo, quero ver forró. Eu vou dançar forró, eu vou me balançar, dançar agarradinho, roxinho com roxinho, sentindo seu carinho, quero ver mulher com gai. Quando toco forró, todo mundo quer dançar, todo mundo se balança, vendo você colejar. Forró é da pesada, ninguém quer ficar parado. Quando conta na balança, diz que é forró pesado. Forró pesado, a moçada se assanha e ninguém quer ficar parado. Forró pesado, a moçada se assanha e ninguém quer ficar parado. Forró pesado, a moçada se assanha e ninguém quer ficar parado. Forró pesado, a moçada se assanha e ninguém quer ficar parado. Meus braços, vem morena, vem dançar. Eu quero ver tu requebrando, eu quero ver tu requebrar. Quero ver tu remexendo, é soligo da sanfona até o sol raiar. Quero ver tu remexendo, é soligo da sanfona até o sol raiar. Esse teu suor salgado é gostoso e tem sabor. Esse teu jeito suado, esse cheiro de flor, tem o gosto temperado dos temperos do amor. Vem morena pros meus braços, vem morena, vem dançar. Eu quero ver tu requebrando, eu quero ver tu requebrar.
Quero ver tu remexendo no sonego da sanfona até o sol raiar. Quero ver tu remexendo no sonego da sanfona até o sol raiar. Bem no pé do meu pescoço, arrepia o corpo da gente, mas o velho fica moço e o coração de repente vai no sangue alvoroço. Vem morena pros meus braços, vem morena, vem dançar. Eu quero ver tu requebrando, quero ver. Quero ver tu remexendo, ressoligo da sanfona até o sol raiar. Quero ver tu remexendo, ressoligo da sanfona até o sol raiar. Essa aqui é a live do agricultor, aqui em Serra Negra do Norte, é bom demais. Festa de Nossa Senhora do Ó. Dançar a noite inteira até amanhecer o dia. E a nossa brincadeira é uma eterna alegria. Mas o senhor não tem respeito, é um homem mal educado. Sabe que não é de direito. O senhor tá dançando armado. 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 Nós vamos dizer pro delegado. O senhor tá dançando armado. O senhor tá dançando armado. O senhor tá dançando armado. Nós vamos dizer pro delegado. Todo mundo se desarmou pra poder dançar com mais jeito. A mulherada até que gostou, achou isso muito bem. O senhor tá desconfortável, logo vai ser enganado, porque a polícia não dorme. Nós vamos dizer pro delegado. O senhor tá dançando armado. O senhor tá dançando armado. Tá dançando armado. Mas vamos dizer pro delegado. O senhor tá dançando armado. O senhor tá dançando armado. O senhor tá dançando armado. Nós vamos dizer pro delegado. Boa tarde, boa gente, que prazer imenso estar aqui nessa live maravilhosa. Quero aqui deixar um forte abraço a todo mundo de Serra Negra e a todo mundo que está chegando aí para curtir a nossa live, todos os sonhos de Rodolfo Lopes, obrigado pelo carinho, que Nossa Senhora do Ó abençoe a cada um de nós. Bora? Simbora! Vai, menino! Um abraço a todos os agricultores de Serra Negra! Ah! Quando eu voltei lá pro sertão, de zombar de januário, quando eu fui prateado. Só debaixo 120, que tão pouco bem juntinho, como um dengue pareado. Mas ele quis fazer bonito, por passagem por anito, por logo me dizer. Da boca rancharia do Salgueiro a Bodocó, Januário é o maior, é o maior. E foi aí que ele falou, meu zangado, veja có. Luiz, respeita Januário. Luiz, respeita Januário. Luiz, tu pode ser famoso, mas teu pai é mais tioso, e com ele ninguém vai, Luiz. Respeita os oito baixos do teu pai. Luiz, respeita Januário. Luiz, respeita Januário. Luiz, tu pode ser famoso, mas teu pai mais tem osso, e com ele ninguém vai. Luiz, Luiz, respeita os oito baixos do teu pai. Respeita os oito baixos do teu pai. É com Januário ninguém vai. DJ Márcio. Thank you.
riacho do navio corre pro Pajeú. O rio Pajeú vai despejar no São Francisco. O rio São Francisco vai bater no meio do mar. O rio São Francisco vai bater no meio do mar. Corre pro Pajeú. O rio Pajeú vai despejar no São Francisco. O rio São Francisco vai bater no meio do mar. O rio São Francisco vai bater no meio do mar. Mas se eu fosse um peixe, ao contrário do rio, nadava contra as águas, esse desafio, saía lá no mar, no riacho, no navio. Eu ia direitinho pro riacho do navio, pra ver o meu brejinho, fazer minhas caçadas, ver as quedas de boi, andar na vaquejada do riacho do jornal e agora com a vazarada, laiá, laiá. Vai de ser notícia na terra civilizada. Vai de ser notícia na terra civilizada. Vai de ser notícia na terra civilizada. Viva o rei do Bahia, Luiz Gonzaga. A todo mundo do piscina, perguntando por meu bem. Vazio, viva assim, anda piscinho, sabia, vem cá também. A todo mundo do piscinho, perguntando pro meu bem. Vendo o coração vazio, viva assim, anda piscinho, sabia, vem cá também. Tu que andas pelo mundo, tu que tanto já voou. Tu que cantas passarinhos, alivia minha dor. Meu amor, sabiá. As meninas do centro vai chorar, um forte abraço. Me
Bora, Cocó! Anos, Cocó, a gente tava ali na praça, não era? Tocando, menino, tava uma quintura grande, não tava não? E a gente lá, tocando forró, forrozinho de vaquejada, pra galera, cavalgada lá, pessoal, todo mundo seus cavalos, aí, na festa do agricultor, aqui em Serra Negra do Norte. Pessoal disse, Rodolfo, por que que tu não faz a live de Caicó e transmite pelo canal da paróquia? Eu disse, não, eu quero ir a Serra Negra, quero ir porque é minha terra querida, que eu amo demais aqui, tenho muitas histórias. Praticamente, quando eu comecei a tocar, né, toquei muito, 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 ainda toco, mas aqui Serra Negra me abraçou com carinho, assim, um abraço fervoroso, desde quando eu comecei. Então, fiz questão de vir tocar e fazer essa live bacana aqui em Serra Negra do Norte. Que bom, minha gente, que bom. Eu queria ver como é que está aí o pessoal aí. Tem alguém aí curtindo, tem alguém falando? Eu queria ver, não tem nada para mim aqui. Vamos providenciar aí? Bodão, hein? Chegue, venha. Olha aí a imagem da nossa querida igreja de Nossa Senhora do Ó. Que linda, maravilhosa, linda demais. É isso aí. Essa imagem... Essa imagem é da agora, né? Ao vivo. Show. Show de verdade. Rodolfo. Oi, Petrúcio. Você não sabe a quantidade de comentários aqui. Eu quero mandar já uns abraços aqui para Aide Vanderlei, para Dionalva, José Fernandes, Ricardo Medeiros, Jaqueline Vanderlei, Salésia Maria, Dayana Murielle, lá da Rolinha. Nossa amiga Idenolins também está no seu sítio. Então, toda essa turma que já se faz presente aqui através do YouTube e também do nosso Facebook. Jorgia, Jordana, Blendo Jefferson, Duó, Dadisa também, do Sabor Rosa. Toda essa turma que está aí. Nosso amigo Júnior de Lindomar já postou até nas redes sociais dançando um forrozinho em casa. Já está compartilhando. Já está dançando. Dançando forró, que coisa isso boa, aí. É bom demais. Toda essa turma marcando presença aqui na live Rodolfo Lopes, na festa de Nossa Senhora do Ó. Me lembre o nome do padre, é Padre Gil, é? Padre Gil. Padre Gil, um forte abraço, ele está aqui? Padre Gil está assistindo de casa também. Está assistindo de casa? Isso. Bom. Padre Gil, um forte abraço. Petrus, deixar aqui um forte abraço também para as meninas aqui que preparou um almoço maravilhoso aqui para toda a equipe. As meninas aqui do aqui é o Centro Pastoral, né, Petrus? Centro Pastoral, aqui do Centro Pastoral. Muito obrigado aí a todas as meninas que organizaram o almoço. Muito obrigado mesmo, de coração.
Vamos dançar mais um forrozinho, bora? Simbora! Fazer amor até amanhecer. Ah, são tantas coisas que eu quero te dar. Quantas palavras tenho pra falar. Vou me guardando há tempos pra você. Eu me comportei, eu fui um bom rapaz. E sei que posso ser bem muito mais. E isso só depende de você. Talvez exista outro igual a mim, pra gostar de você tanto assim. Eu desafio, até pago pra ver. Passei a noite no forró, dancei só com você. Aquilo tudo pra mim foi tão lindo, foi tão bom, meu bem, te conhecer. Passei a noite no forró, dancei só com você. Aquilo tudo pra mim foi tão lindo, foi tão bom, meu bem, te conhecer. Minha sogra, Dona Socorro, parabéns, muita paz e saúde. Ah, e você iria a gente se encontrar, a lua cheia na beira do mar, fazer amor até amanhecer. Ah, são tantas coisas que eu quero te dar, quantas palavras tenho pra falar, tô me guardando há tempos pra você. Eu fui um bom rapaz e sei que posso ser bem muito mais. Isso só depende de você. É, talvez exista outro igual a mim, mas pra gostar de você tanto assim, eu desafio até pago pra ver. Lascou-se. Passei a noite no forró, dancei só com você. Aquilo tudo pra mim foi tão lindo, foi tão bom. Noite no forró, dancei só com você. Aquilo tudo pra mim foi tão lindo, foi tão bom. É ao vivo, é ao vivo, é ao vivo. Instagram de Rodolfo Lopes, beijo pra todo mundo. Saudade invade o coração da gente. Pega bem, eu nem corri o grande amor. Nem conversa, nem cachaça, que de jeito nenhum. Amigo do peito que segura o chororô. Quando a saudade invade o coração da gente. Pega bem, eu nem corri o grande amor. Nem conversa, nem cachaça, que de jeito nenhum. Amigo do peito que segura o chororô. Que segura o chororô. Que segura o chororô. Só pra fazer do homem o que bem quer. Saudade já tem nome de mulher. Só pra fazer do homem o que bem quer. O cara pode ser valente e chora. Tem mundo de dinheiro e chora. Você bota aqui no sertanejo. Só na lembrança do beijo chora. O cara pode. E chora, se volta aqui no sertanejo e chora. Só na lembrança de um beijo chora.
te pega bem. Eu me corri, grande amor. Não tem conversa nem cachaça que dê jeito. Eu te seguro, chororô. Quando a saudade invade o coração da gente, pega bem. Eu me corri, grande amor. Não tem conversa nem cachaça que dê jeito. Nenhum amigo do peito que seguro, chororô. Que seguro, chororô. Que seguro, chororô. Saudade já tem nome. Puxa, me vai. Só pra fazer do homem o que bem quer. Saudade já tem nome de mulher. Só pra fazer do homem o que bem quer. O caba pode ser valente. Tem mimudo de dinheiro e chora. Se bota em quem nem sertanejo e chora. Só na lembrança de um beijo chora. O caba pode. Tem mimudo de dinheiro e chora. Se bota em quem nem sertanejo e chora. Só na lembrança de um beijo chora. Bora Gabriel, bora Kevin, bora André, bora Marcos, MS Studio, bora Dinho, bora ali, bora ali. Faz parte de quem já amou, de quem ficou sozinho, de quem chorou baixinho, sem chamar atenção. A saudade varreu tantos sonhos, deixou vazio tantos ninhos, e colocou mais espinhos que flores já mortas do meu coração. Quero sentir saudade de quem me fez bem, esquecer quem não trouxe nada de bom. Traz felicidade encostar de alguém que não soube se dar. Vou querer que no tempo me chame de amor, um sopro de anjo me faça dormir. Se acaso algum dia eu cismar de partir, me peça pra ficar. Posso até suportar saudades suas, se até mesmo a lua se faz mais bonita por conta do amor. Você chegar pra me dar fica bela numa linda aquarela estampada e pintada com lápis de cor. Posso até suportar saudades suas, se até mesmo a lua se faz mais bonita por conta do amor. É só você chegar pra me dar fica bela numa linda aquarela e chapada e pintada com lápis de cor. Serrou o Flopis. A saudade faz parte de quem já amou, de quem ficou sozinho, de quem chorou baixinho, sem chamar atenção. A saudade varreu tantos sonhos, deixou vazio tantos dias, e colocou mais espinhos que flores já mortas no meu coração. Quero sentir saudade de quem me fez bem, esquecer quem não trouxe nada de bom. Mais felicidade lembrar de alguém que não soube se dar. Vou querer que não tenha me chame de amor, um sopro de anjo me faça dormir. Se acaso algum dia eu cismar de partir, me peça pra ficar. Posso até suportar saudades suas, se até mesmo a lua se faz mais bonita por conta do amor. Você chegar pra vida fica bela numa linda aquarela estampada e
vida por conta do amor. É só você chegar pra vida ficar bela. Uma linda aquarela escapada e pintada com lápis de cor. Bicho, isso é pequenininho. Fácil, eu não iria atrás. Bora, Romara Rocha, menino!
tarde bem trichonha. Gato muge sem parar, lamentando o seu vaqueiro que não vem mais a boiar. Não vem mais a boiar, dando leite a cantar. Tengo lengo, tengo lengo, tengo lengo, tengo. Tengo lengo, tengo lengo, tengo lengo, tengo. Ei, gado! O vaqueiro nordestino morre sem deixar tuchão. O seu nome é esquecido nas quebradas do sertão. Nunca mais ouvirão seu cantar. Sacudido numa cova, desprezado do senhor, lamentando o seu cachorro que ainda chora a sua dor. É demais, cantador, a chorar com amor. Tengo lengo, tengo lengo, tengo lengo, tengo lengo, tengo lengo, tengo lengo, tengo. São seis cordas pra amarrar uma mulher. Quem tem uma viola
amarra nem com 12, mas com 6. Amarrar uma mulher e depois prender dentro do seu coração, pra depois calar a força do violão. Os maus olhos, os maus olhos de erro vão morrer baixão. Morena parceira do cabelo cacheado, seu laço de fita já laçou o meu olhar. E agora eu quero ser seu namorado. Morena parceira do cabelo cacheado, seu laço de fita já laçou meu olhado. E agora eu quero ser seu namorado. Forró, menino! Vai, vai, vai! Quando tu balança, dá um nó na minha bota. Quando tu balança, dá um nó. Dá um nó na minha bolsa. Quando tu balança, dá um nó na minha bolsa. A barra quebrando e eu naquele jogo tava esquentando, mesmo sem ter fogo. Só bati com a vara de perna puxada, como quem atira em não sabe nada. Quando tu balança, dá um nó na minha bolsa. Quando tu balança, dá um nó na minha bolsa. Quando tu balança, dá um nó na minha bolsa. Quando tu balança, a barra quebrando. Mesmo sem ter fogo, só bati a vara de perna puxada, como quem atira em um sapinado. Quando tu balança, dá um nó. Quando tu balança, dá um nó na minha. As meninas, obrigado, viu? Alô, Bebel, lá no Sítio Piedade, um forte abraço. Mulher que amo é só
da minha partida a gente ouvia e ficou gravada no meu coração. Vai caminhão, vai rodando, não pare pra nada, a velocidade não tem mais parada, eu ouço no rádio a mesma canção. Nos braços a mulher que amo é só melodia, e a minha partida a gente ouvia e ficou gravada no meu coração. É ao vivo, é ao vivo, é ao vivo, é ao vivo. Bora, Romarinho! Festa do agricultor, live do agricultor, né? Festa de Nossa Senhora do Ó, com Rodolfo Lopes, e trazendo aqui o abraço da galera. Olha, a turma lá no Mimoso está prestigiando aqui a live do agricultor, a turma do Mamanguape também, a galera do Entre Serras, já mandando aqui abraço. Quero também aqui agradecer a presença de Patrimônio Histórico, Rodolfo. Patrimônio Histórico de Serra Negra é Hominho. Hominho e Vera, na sua casa, também aqui participando. Né? Seus filhos também marcando presença. Kerly Aruane, toda essa turma aí. É, falou em Aide, tem que falar em Hélida também, que está aqui na escuta, assistindo a sua live. Manda um abraço para nosso amigo Vicente Soldado. Toda essa turma aqui marcando presença, são muitas imagens. Manuel de Pedro também está aqui pedindo, mandando o abraço dele, o alô. Elisandra Maria, lá no Arapuá, manda um abraço para toda essa turma do Arapuá, que está aqui marcando presença, também na live do agricultor. A turma da Barra da Carnaúba também marcando presença. Então, são muitos aqui que estão prestigiando mais uma live do agricultor, né? Mais uma festa do agricultor. E aqui eu tenho, mandar um abraço também para toda a turma que estava, Dalva, Aparecida, Micheline, Danilo, todos eles que estavam aqui. Deixa eu ver se eu esqueci alguém, não sei, Zé Augusto, João Vitor, toda essa turma que estava aí preparando o almoço para essa galera que está aqui. Zé Augusto está me mandando uma mensagem aqui, deixa eu ver. Qual é um aviso? Sorteio, gente, olha só, avisando para vocês que no próximo domingo nós estamos encerrando a nossa festa da nossa padroeira, festa de Nossa Senhora do Ó, e nós temos um sorteio da festa, né? São 84 prêmios e o bilhete custa R$ 5,00. Então vocês podem aí adquirir o seu bilhete, né? Na Secretaria da Paróquia, com José Augusto, com Dalva, Nicinha, toda essa turma aí,
para que vocês participem desse sorteio de prêmios. Rodolfo, mandar um abraço também para a nossa amiga Dione Lima, lá da cidade de Ipueira, que está marcando presença. Toda a turma do Grupo do Leilão, mandar aqui um abraço para a turma do Grupo do Leilão, muita gente em Caicó. Um alô de Bernadette para a nossa amiga do céu, né? Toda aqui, toda a Serra Negrense que está prestigiando. Você pode acessar aí, você que está assistindo através do YouTube, através do Facebook, vocês podem compartilhar aí para que outras pessoas possam participar também da Live do Agricultor na festa de Nossa Senhora do Ó. Não esqueci dela, porque eu deixei por último. Quero agradecer a minha amiga Sheila. Sheila, que está aqui à frente do comando, desde o café da manhã, da cozinha, do lanche, do jantar. Então, Sheila, que é peça fundamental, né? Eu estou mandando essa babação todinha, viu, Sheila, para você, porque você sempre faz um cafezinho, né? Mas eu quero agradecer Padre Gil também, que está aí na escuta conosco. Então, toda essa turma. Rodolfo, prepara o forró que Analine... Lá da Barra da Espingarda tá dizendo que quer dançar. Você e a Rocha aí no forró, tá mandando aí um abraço para todos vocês e toda a equipe. É a Live do Agricultor, aqui a homenagem da nossa festa de Nossa Senhora do Ó, a todo homem do campo, a todos aqueles que garantem os nossos alimentos diariamente. Então, Rodolfo, é com você. É isso aí, Petrus. Muita gente nos acompanhando. Tem também a minha amiga Iris, lá em Jardim do Seridó. Um forte abraço, Iris. Beijo no coração. Os fã-clubes de Rodolfo Lopes, lá em Jardim de Piranhas. Beijo aí para todo mundo. Lá em Jucurutu também. Meu primo Bolinha também, que está acompanhando. Deixar aqui um forte abraço para o meu amigo Deusdete, a Oficina Boa Passagem, que tem um sítio aqui em Serra Negra. O nome do sítio é Entre Serras. Então, tá Jardel, tá Deusdete. Tá todo mundo curtindo a nossa live. Tamo junto, viu, meu amigo Deusdete? Um forte abraço. Quem mais está por aqui? Minha amiga Elisa. Alô, Elisa. Erivan. Tá todo mundo curtindo aí. Todo mundo curtindo. Tem também meu amigo Gisonaldo. Alô, Gisonaldo. Um forte abraço. Gisonaldo e toda a família. Forte abraço. Obrigado pelo carinho. Aí você falando em Gisonaldo, eu vou lembrar, Didi da cocada. Mas uma cocada boa, viu? Outra cocada gostosa. É bom demais. Ele manda com quem e tudo, né? É, vem com pacote completo. O pacote completo, bom demais. Tem mais alô aí, Petrus? Tem que mandar aqui o alô para Manel de Pedro, Lidiane, mandar um abraço para Neila, Maísa e Maitê. Mandar o nosso amigo Júnior Vieira, está toda a turma reunida lá. Agradecer aqui a nossa amiga Iris. Rodolfo, acho que é Vânia, mandou aqui no YouTube, né? Sua ex-professora da Monsenhor Valfredo Gugel, mandou aqui assistindo meu ex-aluno de sanfoneiro, Rodolfo. É muita gente. Petrus, deixar aqui também um forte abraço para a equipe. Quem não aguentar, que corra lá em Caicó, que está nos prestigiando, está assistindo. A turma é grande, Erivan, Josiel, Edilene, toda a turma. É muita gente hoje, Bega, está todo mundo curtindo a nossa live lá em Caicó também, viu? E chegando aqui mais um registro, olha, Sítio Frutuoso, Sítio Pitombeira, toda essa turma aí, que tá, tem gente até de Uberlândia, Minas Gerais aqui, marcando presença, assistindo, Serra Negrense em cada canto e recanto deste país, bom, né? Demais. Assistindo a Live do Agricultor. Minha amiga Sarinha, um forte abraço para você e toda a sua família. Pessoal aqui, deixa eu ver, GRA, Viagens e Encomendas. Ana Paula está lá na rolinha, Ana Paula também. É muita gente, Rodolfo. A gente vai registrando aqui ao longo da nossa transmissão, né? Da nossa live. Maria Souza, Serra Negrense, que mora em Guaraci, São Paulo. Está aqui mais um registro, né, dos Serra Negrenses que estão em outras localidades, marcando presença. Chiquinha de Chico Tomás. É muita gente. Ah, eu quero fazer um registro aqui especial, Rodolfo. Sim. Nosso amigo, músico da terra, grande artista, Mamac também, né? Grande Mamac está prestigiando, está com chapéu de couro lá, prestigiando esse grande, humilde músico Rodolfo Lopes.
É bom demais, é bom demais. Muita gente. Pessoal em São Paulo aqui curtindo a nossa live. Pessoal também em Minas Gerais, nossos amigos lá em BH, um forte abraço aí. Eu vou mandar um alô também para a galera da Tamarineira. Eu não sei onde é que é, mas estão reunidos nessa Tamarineira. Mandar desse jeito, manda um alô para a galera da Tamarineira. Pessoal do Sítio Piedade, um forte abraço. Tá todo mundo curtindo aí. Você vai. Essa música é especialmente para todos os vaqueiros, todos os agricultores. Essa música a todos vocês. Foi você que me fez sonhar como eu sonhei. Foi você que me fez sonhar como eu sonhei. Thank you.
prazer. Tá difícil de viver sem te abraçar. Só pra te amar.
rabo dela. Se a mão no rabo dela, porque eu não posso perder minha nuvem amarela. Segure no rabo. Passe a mão no rabo dela, porque eu não posso perder minha nuvem amarela. Mais um, tem mais um, tem mais um. Assim, no... Pegar de surpresa, né, Rodolfo? Surpresa, surpresa. Tudo de surprise. Olha só, tem um monte de alô aqui. Vamos lá. Eu disse que ele é patrimônio histórico? Hominho, né? Tá dizendo aqui, ó. Na cidade de Natal, muitas pessoas estão ao vivo assistindo o show de Rodolfo. Principalmente o Dinho, filho dele. Mandar um abraço para o meu grande amigo, professor, assim como eu, hoje está à frente de instituição de saúde, né? A esposa dele lá, André, e uma turma de primos, cunhados, sobrinhos, sou dessa turma. Mandar um abraço para minha amiga Poliana, que está lá no Mamanguape, com a turma também, assistindo a live do agricultor. Toda essa turma. Deixa eu voltar aqui para o Facebook, que tem várias pessoas, né? Uma turma muito grande também, marcando presença. Gente, essa é a live do agricultor, certo? A live do agricultor, onde nós estamos na festa de nossa padroeira, Nossa Senhora do Ó, fazendo essa homenagem a todos os homens do campo, certo? Olha só, muita gente aqui, Gorete Oliveira, Janete Souza, a turminha Daiane da Rolinha, já mandou um vídeo aqui, Rodolfo, dançando, dizendo que está marcando presença lá. Toda essa turma aqui presente na nossa live do agricultor. Muita gente da cidade de Caigó também, mandando aqui abraço para você, Rodolfo. Muita gente aqui, ó, dizendo, ó, Rodolfo, você é show, parabéns, manda um alô para Nova Caicó e o coral Clara de Assis. Certamente você conhece lá a turma. Coisa boa. Da cidade de Caicó. Tânia Maria, vale a pena curtir essa live. Rodolfo, você traz alegria para todos nós. Show, show. Eneide Vanderlei, bora dançar forró, minha gente. Francinete Maria Santos, Rodolfo é show, papai. Graça Simplício, muito bom. Manda um abraço para minha amiga Virgínia Neta, Tiana, toda essa turma aí. Um alô para a galera, para a turma lá. Olha, Irene do Frutuoso,
Manda alô para Maria, Ana Maria também do Frutuoso, que está dançando lá ao vivo com toda essa turma. Então, gente, é muita participação ao vivo, Rodolfo. E é a gente que faz a festa de Nossa Senhora do Ó. A gente tem um prazer imenso, né, de poder hoje estar aqui fazendo essa live do agricultor mais um ano com você aqui dentro da festa da nossa padroeira, né? A turma, outra turma de Ipueira mandou aqui, ó, manda alô aí para a turma de Ipueira no ponto 10, menino. É, gente, eu sei que é muita gente aqui, a gente não dá Petros conta. Estou chegando de... mais alô aqui, olha. Chegou aí para você. Mamanguape. Pessoal de Mamanguape, minha amiga Poliana, um forte abraço aí para todo mundo. Meu amigo também, Donaldo Nazário, que está em Natal assistindo a live de Rodolfo Lopes. É isso aí, que é patrimônio histórico, o Minho. É isso aí. Ele está junto lá com o Mazo e Dalva. Então, todo mundo lá em Natal assistindo nossa live. Rodolfo, olha aqui, Fazenda Angicos, de Bibi e Família. Toda a turma aí, a Denilza Fernandes, mandando aí. Alexandro José, um alô para a galera do sítio Pitombeira, a turma da Pitombeira. Petros, marcando lá no presença. Sítio Angicos, eu já tomei um cafezinho lá com a mãe de Bibi, viu? Pronto. Bibi, toda a turma lá. Então, da próxima vez, nós vamos junto tomar esse café. Pronto. Nós vamos junto, que eu não perco uma xícara de café por nada. É bom demais. Falar olha, em café, tá na hora do café, com bolacha assada, não tá não? Que hora é? Tá quase na hora, se aquietem. Um alô para a galera da Fazenda Solidão. Também. Alexandre é meu primo, Galego. É? Pronto. Alô, Galego, um forte abraço. Toda a turma aí de solidão. Alexandre José, tô em João Pessoa, mas sou de Serra Negra. Alô para a Pitombeira. Eita, turma grande. Danila Costa, grande professora Danila. Juliana Oliveira, Rodolfo Show. Joselma Félix. Rodolfo, mande um alô para Félix e Adriana, aí de Serra Negra, cunhado do seu compadre Dudu. Eita, menina, é gente, viu? A turma de Cajazeiras, na Paraíba. Gente, olha só, no próximo domingo, dia 13, nós estamos encerrando a nossa festa de padroeira, festa de Nossa Senhora do Ó, mas nós temos um festival aqui de sorteio, são 84 prêmios, certo? Esses 84 prêmios, você pode adquirir o seu bilhete custando apenas R$ 5,00 com José Augusto, na casa paroquial, na secretaria da paróquia, perdão, na Conicinha, com Dalva, com toda essa turma aqui que faz sempre parte da organização da festa. Você pode adquirir seu bilhete e, com isso, concorrer a um desses 84 prêmios. Quanto mais bilhete você ganhar, mais chance você tem também de ganhar. De repente, você compra assim uns 10 e ganha 5 prêmios. Então, aproveita, são grandes prêmios aqui. E nós estamos hoje nessa live do agricultor. Homenagem ao homem do campo, com o forró pé de serra, com o grande artista regional Rodolfo Lopes, a valorização da cultura, do nosso homem do campo, é mantendo as tradições. E nós estamos mais um ano dentro da festa de nossa padroeira com Rodolfo Lopes. É com você, Rodolfo. Chama na sanfona. Registrar hoje o aniversário da minha sogrinha querida, Dona Socorro. Um forte abraço, paz e saúde pra senhora. Obrigado por já ter me adotado como filho, viu? A senhora e seus Elis. É bom demais. Deixar um forte abraço pra minha mãe, Dona Irene, lá em Caicó. Um beijo pra senhora, te amo muito. Todo mundo da família assistindo a live de Rodolfo Lopes. E vem me amar, vem me amar. E vem me amar, vem me amar. Eu tô maluco pra te ver, tô com saudade de você. Sem você não quero mais. Não posso mais ficar. Acontece que você entrou na minha vida, um presente de Deus que veio para mim. E se tiver mais outras além dessa vida, eu quero que todas você chegue aqui. Eu
eu sempre vou te amar em todas essas vidas. E sempre que precisar eu vou estar aqui, seja em um dia ruim ou numa noite fria. Eu quero você pra sempre pertinho de mim. E vem me amar. Thank you.
É show, menino, é show, menino, na pegada do Rodolfo esse forró. É show, menino, é show, menino, é show, menino, na pegada do Rodolfo esse forró. É show, menino. É show, menino, na pegada do Rodolfo esse forró. É show, menino, é show, menino, é show, menino, na pegada do Rodolfo. Forrozeiro agora vai dançar. Rodolfo chegou, a sanfona vai tocar. Toque do forró é muito diferente. Respeita o sanfoneiro da batida envolvente. Chame a galera e arrume o seu par. O salinho da sanfona todo mundo vai dançar. É sucesso em todo canto. Escuta o que eu digo na pegada do Rodolfo. Esse forró é show, menino. É show, menino. É show, menino. Na pegada do Rodolfo. Esse forró é show, menino. É show, menino. É show. Fuck!
mais uma pra quem gostar do solinho. Eu vou tocar mais uma pra quem gostar do solinho. Quem vive preso na gaiola é passarinho. Quem vive preso na gaiola, pá. Eu vou botar, vou botar. Cadê o café com a bolacha assada? Oxe, Sheila já está preparando lá em Padigil. Pense num café bacana que Sheilinha está fazendo. Se ela souber que eu estou dizendo um negócio desse, ela chega já aqui para mim. É isso aí, Rodolfo. É isso aí, vocês que estão assistindo, participando conosco.
da live do agricultor, né? A live aqui do nosso amigo Rodolfo Lopes, da festa da nossa padroeira, Nossa Senhora do Ó, aqui de Serra Negra do Norte. Então, olha só, eu quero mandar um abraço aqui, ó, Gisonaldo, toda essa turma, Jaqueline Vanderlei, Ana Idalina, Letícia Cristina. Ah, deixa eu mandar um abraço aqui para a Branca e toda a turma lá de Cacimba, né? Mandou aqui lembrar, Leonardo Lucena. Também um abraço para todos da minha família em Serra Negra e na Fazenda Solidão. Saudade de todos da família. Rênio Pereira, um abraço para a turma da Fazenda Milagre, Saulo e Rian. Nicinha também, assistindo lá de Patos. Já estou com saudade dos leilões. Elza Nunes, grande madrinha amanhã da noite da festa aqui. Nicásia Dantas. Ah, mandar um abraço também para a nossa amiga Liane, né? Tasmânia, toda a turma aí, Manel Gato. Toda essa turma marcando presença aqui na nossa live do agricultor. Maria Zenilde de Ipueira participando também aqui conosco. A Dione Lima, do Céu Silva. Deixa eu voltar aqui agora para o outro aplicativo para a gente mandar os abraços aqui. Elieuza, de Serra Negra também assistindo. Elieuza, irmã da Diza. A turma lá do Mimoso, Branca, já falei aqui, da Fazenda Cacimbas, curtindo esse forrozinho e tomando uma. A turma da Tamarineira, como é? As filhas de tia Suzana também. A família Rosa de Samu, menino, é gente demais, para a gente dar conta aqui. Pessoal de Zé Ribeiro e família também. Deixa eu chegar aqui pelo Facebook para ver se tem mais algum alô aqui. Saudades de um forrozinho. Célia Cabral, Sara Jane, Maria Souza. Maria Souza está dizendo assim, manda um alô para a família Fidelis de Guaraci, de São Paulo. Somos todos fãs de Rodolfo Lopes. Jonas, Marta Célia, lá da Barra de São Pedro, a turma da Barra de São Pedro assistindo também. Rodolfo Lopes. Então, gente, lembrando mais uma vez aqui, né, você que ainda não comprou, dá tempo você comprar, olha. Compra o seu bilhete, certo? Apenas ao preço de R$ 5,00. Quando for domingo, dia 13, no encerramento, após o encerramento da festa, nós vamos ter, né, o sorteio de 84 prêmios. Então, você consegue aí com Zé Augusto, né, com Dalva, toda essa turma, Nicinha, que sempre faz essa venda dos bilhetes na organização da festa e você consegue lá adquirir o seu também. Quero mandar aqui um abraço também para o meu amigo Júnior Bonés, Anchieta Bonés, a turma da WRL também marcando presença aqui na live de Rodolfo Lopes, na live do agricultor. É muita gente, Rodolfo. Mais alguém aí com você? Tem sim, a turma do Balneário, Dona Chiquinha. A turma está todinha assistindo, está meu amigo Jarismar, toda a turma lá, está todo mundo. Também um forte abraço aí para o meu amigo Mário Bonés, um parceirão meu aí, nosso. Mário Bonés, um forte abraço aí, estamos juntos sempre. Quem mais está por aqui? Aqui eu já falei, Poliana. Petrúcio, daqui para terminar a live, eu vou anunciar aqui uma surpresa para todo mundo. Ninguém sabe, nem você sabe, passa nem pela cabeça o que é. Eita. Não sabe, vai ser a novidade para a festa, viu? A novidade para a festa. Eita, surpresa. É surpresa, surpresa total. Gostei dessa surpresa. Você não sabe nem o que é, já está gostando, né? Mas você não vai anunciar uma surpresa que não seja boa. Então, gente, vocês que estão aí, olha, você que está no YouTube, você que está no Facebook, compartilha, manda o link para a turma aí, para todo mundo participar aqui da live do agricultor com o nosso amigo Rodolfo Lopes, dentro da festa de nossa padroeira, Nossa Senhora do Ó. Né? Nosso pároco, Padre Gil, a gente já manda um abraço, mais uma vez, eu tenho que formar as pazes com o Padre Gil, para a gente ficar de bem de novo, mandar um grande abraço para ele, toda a turma do leilão, né? Você entra no grupo do leilão e participa lá, tirando suas prendas. Rodolfo, tenho certeza que essa sua surpresa é das melhores. Então, olha só, gente, você fica até o final. Você tem que ficar até o final da live. Para todo mundo ficar sabendo o que é. Para poder saber o que é. Então,
rasga essa sanfona aí, que vamos o povo quer dançar forró. E de uma coisa fique certa, amor, a porta vai estar sempre aberta, amor. O meu olhar vai dar uma festa, amor, na hora que você chegar. E de uma coisa fique certa, amor, a porta vai estar sempre aberta, amor. O meu olhar vai dar uma festa, na hora que você chegar. Só pra te dizer, ai, se eu fosse você, amor, eu voltava pra mim de novo. E de uma coisa fique certa, amor, a porta vai estar sempre aberta, amor. O meu olhar vai dar uma festa, amor, na hora que você chegar. E de uma coisa fique certa, amor, a porta vai estar sempre aberta, amor. O meu olhar vai dar uma festa, na hora que você chegar. Sou um caboclo sonhador, meu senhor viu, não queira mudar meu verso. Se é assim, não tem conversa, meu regresso para o brejo diminui a minha reza. Ora, só tô sertanejo, veja como dá pra gente meu olhar. Mergulhado no peso do meu passado, perdido na imensidão desse lugar. Ao lembrar a palavra pura de neném, perguntado todo nome por Bahia. Pega em mim, como conta tudo bem. É tanto quanto canto sabiá. Sou devoto, maciço romão. Sou tieto, não sei do cangaço. E meu regaço, combinando em pensamento. E meu retento, sedento, quero chegar. Diz que eu canto cantiga de nina. Abra um alo para um novo cantador. Deixe o meu verso passar na avenida. No forró piado, cada bexiga de bom. Deixe o meu verso passar na avenida. No forró piado, cada bexiga de bom. Quatro é dois e dois. Toda talha e foi um coração.
poesia, trouxe fermento. Essa daí, irmão, não. Por isso, amigo, não se entregue agora. Talvez um dia o mundo lhe peça perdão. Por isso não se perca, não. Os amores vão e a gente fica. Por isso não se perca, não. Os amores vão e a gente fica. Por isso não se perca, não. Os amores vão e a gente fica. Se perca, não. Os amores vão e a gente fica. Meu amigo Mário Monés, um forte abraço pra você, meu querido. Obrigado pela parceria de sempre, meu irmão. Tamo junto. A casa que vovô morou, meu pai herdou e passou pra mim. A casa que vovô morou, meu pai herdou e passou pra mim. Mas para arranjar mudou, vou numa casa velha e é tão ruim. Mas para arranjar mudou, vou numa casa velha e é tão ruim. Pensei em me casar com ela, mas tinha casa velha, ela não quis não. Pensei em me casar com ela, mas tinha casa velha, ela não quis não. Era o que eu mais queria, por isso doía o meu coração. Era o que eu mais queria, por isso doía o meu coração. Troquei a minha casa velha numa casa nova pra casar com ela. Troquei a minha casa velha numa casa nova pra casar com ela. Aí eu fiz um bom negócio, pois ganhei de volta o coração dela. Aí eu fiz um bom negócio, pois ganhei de volta o coração dela. Show, menino!
de mel, não use sombra não, não. Seu rosto é perfeito sem nenhum retoque. Amo teu corpo e nem pente os cabelos. Você faz moda sem seguir modelos. Anéis, pulseiras e brincos pra quê? Você usa joia, essa joia é você. Eu tenho medo de você mudar e a outra pessoa não me apaixonar. Morro de medo de você mudar e a outra pessoa não me apaixonar. A guitarra do Cocó. Eu gostei daquilo, né? Só quem sabe é você, viu? Ninguém inventa de pegar, não. Só tem onde é que tá. Vai, Cocó! A turma da Tamarineira aí, um forte abraço! Eu tive um amor. Amor tão bonito, daqueles que matam com sabor de saudade. Meu ex-amor, tem coisas que a gente não esquece, mas você tá tempo, não merece tanta dor. Foi bonito demais, mas eu estou sozinho. Hoje estou tão só. Eu tive um amor, amor tão bonito, aqueles que matam com sabor. Saudade, meu ex-amor, tem coisas que a gente não esquece, mas você não merece tanta dor. Foi bonito demais, mas eu estou sozinho. Fui rico de amor e hoje estou. Eu tô bebendo, tô pagando, quero uma bebida agora. Essa carinha tá ligaçando, não quero demora. Traga uma bebida quente, cerveja gelada. Vem que a maluca já chegou, corri na maquijada. Tô bebendo, tô vagando, quero uma bebida agora. Me faça essa carinha da ligação, não quero demora. Bebida quente, uma cerveja gelada. Meu cavalo já chegou. Quero uma mulher bonita que saiba dançar forró. Quer pra tu dançar pra cá, pra eu não ficar só. O garçom vem ali pressa, tô morrendo de vontade. Me traga logo a cachaça, me faça essa carinha. Ei, garçom, tô morrendo de vontade. Ei, garçom, me faça essa garida. Ei, garçom, tô morrendo de vontade. Ei, garçom, me faça essa garida. Ei, garçom, eu tô morrendo de vontade. Ei, garçom, me faça essa garida. Ei, garçom, tô morrendo de vontade. Ei, garçom, me faça essa garida. Thank you.
cerveja, uma viola na parede e uma rede convidando a balançar. No cantinho da cama, um rádio, amei o volume, cheiro de amor e de perfume pelo ar. Numa esteira, o meu sapato pisando o sapato dela, em cima da cadeira, aquela minha bela cela, ao lado do meu velho vovô de caçador. Que tentação! Minha morena me beijando feita abelha, e a lua malandrinha pela brechinha da telha, fotografando meu cenário de amor. Olha numa esteira, o meu sapato, sapato dela, em cima da cadeira, aquela minha bela cela, ao lado do meu velho vovô de caçador. Minha morena me beijando feita abelha, e a lua malandrinha pela brechinha da telha, fotografando meu cenário de amor. Vai, vai, vai. Nos braços de uma morena quase morro belo dia, ainda me lembro do cenário de amor. Um aceso, um guarda-roupa escancarado, vestidinho, um amassado de mastinho, um batom, um copo de cerveja, uma viola na parede e uma rede convidando a balançar. No cantinho da cama, um rádio, um meio volume, cheiro de amor e de perfume pelo ar. Numa esteira, o meu sapato pisando o sapato dela, em cima da cadeira, aquela minha bela cela, ao lado do meu velho vovô de caçador. Que tentação! Abelha, e a lua malandria pela brechinha da telha, fotografando meu cenário de amor. Olha numa esteira, o meu sapato pisando o sapato dela, em cima da cadeira aquela minha bela cela, ao lado do meu velho vovô de caçador. Que tentação! Minha morena me beijando feita abelha, e a lua malandria pela brechinha da telha, fotografando meu cenário de amor. A minha mulher gostava quando lhe batia, mas ela apanhava, mas ela dizia. A minha mulher gostava quando lhe batia, quanto mais ela apanhava, mas cocó dizia. Bata, nego, pode bater, bata com força que eu não sinto doer. Bata, nego, pode bater, bata com força que eu não sinto doer. Pode bater com as duas mãos, essa nega que é sua. Começo tentando em casa, perto do meio da rua. O pé duro é assim, né? Bata com força, nego, no meu coração. Bata, nego, pode bater. Bata com força que eu não sinto doer. Bata, nego, pode bater. Bata com força que eu não sinto doer. Bata, nego, pode bater. Bata com força que eu não sinto doer. Bata, nego, pode bater. Bata com força que eu não sinto doer. Você pelo avesso, meu brinquedo, meu travesso. Você vai me conhecer. Vou fazer amor de qualquer jeito. Vou te sacudir no leito, cair fora da razão. Você vai cair na minha teia, como mosca que vagueia por aí na solidão. Venha, meu amor, pra você ver como é, como vai ser, como vai funcionar. É que meu carinho é diferente, é muito mais inteligente do meu jeitinho de amar. Amar, meu jeitinho de amar. Amar, amar, o jeitinho de amar, amar, o jeitinho de amar, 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 o jeitinho de amar, amar, o jeitinho de amar, amar, o jeitinho de amar.
chegar, você vai ver. Que é que eu vou saber? Você vai ver. Vou virar você pelo avesso, meu pequeno, me travesso. Você vai me conhecer. Vou fazer amor de qualquer jeito. Vou te sacudir no leito, cair fora da razão. Você vai cair na minha teia como mosca que vagueia por aí na solidão. Corta. Minha viva amor pra você ver. Como vai ser? Como vai funcionar? É hoje, massa. Amar, beijinho de amar, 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 amar, beijinho de amar. Para Petrus, beijinho de amar, amar, beijinho de amar. Chegou o microfone do homem? Chegou? Acabou? Oi, oi. Agora, sim, agora chegou, agora, sim. Agora chegou. É show, menino! É assim, é, Rodolfo? É show, menino! Eita, grande festa do agricultor 2020 em novo modelo. Modelo de live, live do agricultor. Mandar um abraço para a nossa amiga Elisane, aqui da cidade de Serra Negra. Quero mandar um abraço aqui, meu amigo Geilson, Geilson Ramalho. Geilson, olha só aí, Geilson que faz o transporte aí, todos eles que fazem transporte, Sérgio Galego, Sérgio Moreno, toda a turma também, mandando aqui o registro que estão participando. Deixa eu ver aqui, gente, é muita mensagem, mas vamos lá. Dedé de Prefeito, manda um alô para os meus amigos aqui na Ipueira, Paraíba, Titique Família. Geórgia Dantas, também participando. Um abraço para a Da Paz, Marinês, Adelita, Fernanda, Elisângela, toda essa turma aí de Elisane que está participando conosco aqui da Live do Agricultor na festa de Nossa Senhora do Ó 2020. Vamos aqui, deixa eu ver que tem mais registro. Ademar Costa Júnior, manda um abraço para Micarla Júnior, Micaele, Eudes, toda essa turma presente aqui também na live. Adriano de Serra Negra, meus parabéns, um grande abraço. Samuel Pereira, manda um alô para Samuel Motorista da Iluminação, manda um alô para José, Josean Francisco, toda essa turma aí que está participando conosco hoje, Rodolfo, da Live do Agricultor. Gente, essa é a Live do Agricultor, na festa da nossa padroeira, Nossa Senhora do Ó, da cidade de Serra Negra do Norte. Você que está assistindo aí através do YouTube, através do Facebook, nós estamos na nossa festa de padroeiro, né? Hoje, em um dia, se não fosse a pandemia, um dia normal, vamos dizer assim, estaremos todos ali, debaixo da Uitica, fazendo esse forró, com a presença dos nossos agricultores, nosso homem do campo, toda essa turma aí maravilhosa, participando conosco, né, de mais uma festa do agricultor. Mas, nesse novo formato, estamos todos em casa, participando também, interagindo, mandar um abraço para todos os nossos agricultores, essa homenagem da festa de Nossa Senhora do Ó a todos vocês que são serranegrenses, que cuidam dos nossos alimentos, que cuidam do campo, né? A nossa grande homenagem hoje com esse forrozinho pé de serra, com esse artista regional, valorizando a cultura do forró, né? E toda essa turma aí. Mandar um abraço aqui para Alisson também, Alisson que faz o transporte aqui de passageiros todos os dias pela manhã, toda essa turma aí que está prestigiando. Tem mais gente aqui, Milson Batista, manda alô para Nova Caicó, Rodolfo, a turma lá da Nova Caicó, em Caicó, né? Socorro Oliveira, Aruane, Tânia Maria, Gisonaldo, manda um abraço para João, Miguel e Chica, grande João Miguel, toda essa turma que está marcando presença, nosso amigo Mamarque, que eu já falei hoje aqui,
Inacenéas, Nuno, Henrique, toda essa turma também que está participando, né, da nossa transmissão hoje ao vivo aqui pelo Facebook Paróquia de Nossa Senhora do Ó e pelo nosso canal no YouTube Paróquia de Nossa Senhora do Ó. Você que ainda não se inscreveu no canal, vai lá, se inscreve e participa junto conosco. Gente, lembrando mais uma vez do nosso sorteio no próximo domingo, dia 13. Esse sorteio, ele custa o bilhete apenas R$ 5,00 e você concorre a 84 prêmios. Então, você que ainda não comprou, faz a sua aquisição com José Augusto, com Dalva, toda essa turma da organização da festa, para que você possa participar, né, do festival de sorteio que vai ter no próximo domingo após o encerramento da festa de Nossa Senhora do Ó. Turma reunida, Gláucia Daliane, a turma reunida aqui na Fazenda Rolinha, curtindo a live. Grande abraço para todos vocês. Certo, gente? Rodolfo, tem mais alguém aí com vocês? Está tudo ok? Sim, como é que está aí? Tem sim, Petrúcio, minha amiga Iris, lá em Jardim do Seridó, pediu para cantar aqui Coração, de Dorgival Dantas, eu vou cantar. Deixar aqui um forte abraço também para o meu amigo Manel de Pedro, Lidiane, Luan, Aniele e Ana Lídia. Eu acho que queda também, é? Eu acho que não entendi esse nome aqui. Toda essa turma reunida. Está todo mundo reunido. Aí, deixar um forte abraço também para Angelina Constância. Um beijo para você. Petrúcio, você já quer que eu anuncie aqui a surpresa ou não? Mais para frente. Eu não sei nem o que é, mas eu quero mandar um abraço para o meu amigo Balduino. Balduino está mandando um abraço aqui para você e toda essa turma, né? Gente, vocês podem estar renovando aí, a gente vai vendo. Peço perdão se alguém ficar sem ter o registro, porque são vários aqui. São muitos e a gente não tem como estar sempre voltando para estar olhando aqui, porque vai atualizando instantaneamente, né? Então, vim aqui agora que eu lembrei. Mandar um abraço para minha amiga Loura Cabelos, né? Está lá com Noca no Sítio Pintado. Então, toda essa turma que está reunida aí no Pintado. Rodolfo, é com você. Petrúcio, a festa só vai acabar domingo que vem, né? É assim? Só acaba hoje domingo, 8 dias. E hoje é 8 dias, né? Dia 13 que acaba. Então, hoje eu preparei uma surpresa. Você não sabe, Padre Gil não sabe, ninguém em Serra Negra sabe. Isso aqui surgiu agora, eu estava tocando e veio. Como eu fiz em Caicó, na festa de Santana, eu vou fazer aqui em Serra Negra também. Eu vou fazer a doação de um show para ser leiloado durante essa semana e só domingo, após o encerramento, é que vai dizer por quanto foi fechada essa prenda aí. Após a pandemia, quem tirar a prenda do show de Rodolfo Lopes, aí eu venho tocar, a gente marca bem direitinho. Então, Padre Gil e toda a comissão organizadora da festa, coloque aí um show de Rodolfo Lopes para ser leiloado durante essa semana, tá bem? Pronto. Oi, Padre Gil, você bota aí e você diga que o leilão vai ser virtual. E todo mundo participe. Petrúcio, em Caicó saiu por R$ 6.000, então não pode sair por menos aqui, tem que ser acima, viu? Acima de 6 mil. Eu vou já juntar uma turma para a gente fazer uma cota. Vamos, vamos. Pois é, junta aí os amigos para fazer a cota e após a pandemia eu venho e faço o show. Lembrando que o show é 2 horas e o som é por conta de quem tirar a prenda, tá bem? Um show. Pronto. Eu venho com a estrutura e venho com a banda para fazer o show, tá bem assim? Combinado? Tem uma coisa, Padre Gil não dorme hoje. Depois desse presente, Padre Gil não dorme mais. Então, minha gente, você que está assistindo aqui conosco, olha só, Padre Gil, coloca no grupo do leilão, pelo amor de Deus, coloca lá. Vai ser leiloado um show de Rodolfo Lopes e não pode sair por menos de R$ 6.000, porque esse foi o valor que saiu lá em Caicó. Então, olha só, quem tirar essa prenda vai ter que também providenciar o som. Põe um som lá de qualidade bacana. Depois da pandemia, Rodolfo vem fazer esse show aqui. E eu tenho que ser convidado, eu já vou fazer o registro, eu tenho que ser convidado para a festa, para quem tirar também, eu já estou me aproveitando aqui. Brincadeira à parte, mas vamos lá, vamos tirar, Aide Vanderlei. Olha, Aide botou aqui, vamos tirar, Petrus, bora, vamos arrochar. Petrus, isso aqui que eu estou fazendo é em nome de todo o carinho que a Serra Negra tem para o Rodolfo Lopes. São muitos anos aqui, esse ano em dezembro eu faço 10 anos de carreira, então para retribuir o carinho de todo mundo, e também dentro da festa de Nossa Senhora do Ó, que ela nos abençoe sempre. Eu estou fazendo essa doação do show,
que também é para ajudar a igreja, porque todo mundo está passando por dificuldade. A gente também está no mesmo barco. Então, um vai se ajudando, um vai ajudando o outro e vai dando certo. Olha, vocês se preparem que eu já estou com o Micheline aqui e nós vamos fazer a festa da organização. Então, a turma da organização vai se cotizar já para tirar essa prenda no leilão. Padre Gil disse que já está colocando no grupo do leilão. Então, Rodolfo, você prepara essa sanfona. Show. Rasgue ela já, porque, olhe, esse show vai prometer. Depois da pandemia, gente, essa é a prenda da semana. A gente vai decidir qual dia que vai colocar para ser leiloado, mobilizar a turma. E nós vamos estar leiloando ainda esta semana um show com Rodolfo Lopes, toda a sua turma, né? Para quem tirar, arrematar essa prenda do show. Então, obrigado, Rodolfo, em nome de toda a organização da festa de Nossa Senhora do Ó. Muito obrigado pela sua doação dessa prenda magnífica. Tenho certeza que nós vamos fazer bons frutos do que a gente arrecadar em prol da nossa paróquia. Se Deus quiser, se Deus quiser, se Deus quiser. Vamos mais de forrozinho, bora? Bora lá? Alô, minha amiga Iris! Coração, para que se apaixonou por alguém que nunca te amou, alguém que nunca vai te amar. Para nunca mais amar alguém que só quer me ver sofrer, alguém que me vê chorar. Preciso sair dessa de se apaixonar por quem só quer me fazer sofrer, por quem só quer me fazer chorar. Mas é tão ruim quando alguém machuca a gente, o coração fica doente, sem jeito até pra conversar. Dói demais, só quem ama sabe sempre o que se passa em nossa mente, na hora de deixar pra trás. E nunca mais, nunca mais eu vou provar do teu carinho. Nunca mais eu vou poder te abraçar, te abraçar. Ou será que vou viver melhor sozinho? E se for mais fácil pra me perdoar? O amor às vezes só confunde a gente. Não sei se com você é diferente. Na gente, não sei se com você é diferente. Gente,
A todo momento lembro de você. Tentar esquecer é difícil demais. Me aceita de volta, o que mais importa é amar, é paz. Sem o teu carinho não sei onde vou. Perdido estou, preciso te ver. Eu amo, eu quero, adoro, aceito. Não vai ser desse jeito que vou te perder. Eu amo, eu quero, adoro, aceito. Não vai ser desse jeito que vou te perder. Seu beijo de mel. Mas eu me apaixonei. E o pai dela vem pedindo pra ela me deixar. O motivo eu já sei. O campo é minha felicidade. Mas só que ele não deixa ela sair da cidade. Eu moro na zona rural. Ela faz faculdade e sempre está na cabeça. É que a família dela sei que não me aceita. Porque eu sou vaqueiro da zona rural. Não vou trocar o campo pela cidade. Não vou deixar minha fazenda pra morar na capital. É que a família dela sei que não me aceita. Porque eu sou vaqueiro da zona rural. Não vou trocar o campo pela cidade. Não vou deixar minha fazenda pra morar na capital. Thank you.
mas eu me apaixonei. E o pai dela vem pedindo pra ela me deixar. O motivo eu já sei. O cara me apede e sei. Mas só que ele não deixa ela sair da cidade. Eu moro na zona rural. Ela faz faculdade e sempre está na cabeça. É que a família dela, eu sei que não me aceita. Porque eu sou vaqueiro da zona rural. Não vou trocar o campo pela cidade. Não vou deixar minha fazenda pra morar na capital. É a família dela. Porque eu sou vaqueiro da zona rural. Não vou trocar o campo pela cidade. Não vou deixar minha fazenda pra morar na capital. É a família dela, sei que não me aceita. Porque eu sou vaqueiro da zona rural. Não vou trocar o campo pela cidade. Não vou deixar minha fazenda pra morar na capital. É que a família dela, sei que não me aceita. Porque eu sou vaqueiro da zona rural. Não vou trocar o campo pela cidade. Não vou deixar minha fazenda pra morar na capital. Café já chegou, já? Hein, Petrus? Café tá aí na mesa já? Rapaz, a gente veio, já passou 2 horas de live, já tem mais. A gente tá quanto tempo, hein, de live? Quanto tempo, hein, Marcos? De live? 2:30? Era pra gente fazer só 2, já passou 30 minutos. E não acaba nem ver, né? Nossa Senhora, rapaz, que coisa boa. Olha, minha gente, eu estaria mais feliz, eu acho que todo mundo também, se essa festa, a vinda de Rodolfo Lopes à Serra Negra fosse para tocar na praça, na festa do agricultor. Mas tem a live também, devido à pandemia, então a gente não deixou de vir de forma alguma para fazer essa festa bacana, essa live bonita, dentro da festa de Nossa Senhora do Ó. Que Nossa Senhora nos abençoe, nos guarde,
nos livre dessa pandemia com muita paz, com muita saúde para todos nós. Muito obrigado, minha gente. Um cheiro no coração de vocês. Muito obrigado. Obrigado a toda a equipe de Marcos, MS Studio, Gabriel, André, Kevin, Marcos, pessoal da banda, Eric, Cocó, Márcio, Dudu, meu amigo Zaca, obrigado. Bodão, Netinho, Bolinha, meu motorista moral aí. Toda a turma, obrigado, Petrúcio. Cheiro no coração, viu? Obrigado, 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 obrigado. Vai falar, vai? Vai agradecer também, vai. Tem que agradecer que tu tava comigo até agora. Oi. Hein? Oi, oi. Agradecer a todos que participaram conosco da live do agricultor, festa de Nossa Senhora do Ó. Participem da nossa programação religiosa pelo nosso canal no YouTube, pelo nosso Facebook, Paróquia de Nossa Senhora do Ó. Agradecer a Rodolfo Lopes, agradecer a toda a equipe dele, todos os envolvidos, toda a turma que assistiu conosco através do YouTube, através do Facebook, nosso muito obrigado, que Nossa Senhora do Ó abençoe a todos vocês. Um grande abraço, obrigado, Rodolfo. Valeu, Petrúcio, tamo junto. Valeu, minha gente, um cheiro no coração de vocês, muito obrigado. O candeeiro se apagou, o sanfoneiro cochilou, e a sanfona não parou, e o forró continuou. O candeeiro se apagou, o sanfoneiro cochilou, e a sanfona não parou, e o forró continuou. Ó, meu amor, não vai embora, e fique mais um bocadinho. Se você for seu nego, chora. Vamos dançar mais um tiquinho. Eu quando entro numa barra, eu não quero sair mais não. Eu vou até quebrar da barra e pegar o sol com a mão. Eu vou até quebrar da barra e pegar o sol com a mão. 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 E pegar o sol com a mão. Pegaram só com a mão, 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 e pegar o sol com a mão. Valeu, minha gente! Muito obrigado, Nossa Senhora do Ó nos abençoe. Viva Nossa Senhora do Ó!